Mas aí a gente entra numa questão que deve ser respondida para a gente entender melhor o que está acontecendo com a arte, que é o que diabos é a arte? E existem diversas respostas para isso, de diversas correntes de pensamento diferentes, sabe? Desde da visão tradicional platônica barra aristotélica de que a arte é a busca pelo belo, e é a busca por certas proporções na hora de representar o mundo, e a representação de ideais, se alcançáveis, muito difíceis de serem alcançados, e ao mesmo tempo a gente tem um questionamento dessa visão tradicional de arte, dessa visão tradicional de belo, geralmente por movimentos progressistas e de esquerdas, e que, identificando uma falha nessa visão tradicional, que é o quê? Às vezes a gente não quer representar o belo. Às vezes a gente quer representar outras coisas, sabe? Um acorde dissonante também tem valor, e não só uma harmonia perfeita e calma, como era a música de igreja. Tanto é que a arte tradicional, que vem ocidental, que vem do canto gregoriano e da música de igreja, ela foi muito limitada até que começaram a surgir artistas que desafiavam essa visão de arte. Você vai ver o Bach, o Debussy, o Mozart, foram todos músicos que desafiaram essa visão tradicional. Só que, percebendo as falhas dessa visão tradicional de arte, a esquerda progressiva começou a atacar a ideia de padrões estéticos de forma geral. E aí você tem, por exemplo, a escola institucionalista de arte, que acha que arte é aquilo que as instituições de arte dizem que é arte. Ou seja, se você amassar uma lata, jogar no chão e alguém depois emoldurar aquilo e escrever comentários sobre aquilo se torna arte, o que é uma visão ridícula, e que a pessoa normal consegue perceber o quão absurda essa visão é. Até a visões também da esquerda progressista de que a arte é uma forma de se expressar, mas o que é que você vai expressar? Como que você vai expressar? Sabe, ninguém ao longo da história, nem os tradicionalistas negavam que havia um fator de autoexpressão na arte. A questão é, você não pode parar nisso. Existem todas. É que nem você falar que engenharia é a ciência de construção. Sim, mas e aí? Alguém que constrói uma cabana empilhando pedaços de pedra é um engenheiro? Sabe, a discussão tem que ter mais profundidade que isso. E a resposta da Rand, como geralmente acontece, é uma resposta que transcende essa dicotomia entre a direita tradicionalista e a visão, no nosso caso, da civilização ocidental, que vem do cristianismo, e a visão moderna, mais progressista, mais de esquerda, de falta de valores. O que ela fala é: sim, o belo tem importância, mas o essencial da arte não é o belo. O essencial é a recriação seletiva da realidade. Não importa que artista você olhar, existe algo no mundo que existem no mundo recriações. Um pintor recria nem que seja uma maçã que está em cima da mesa, ele desenha aquilo. Um narrador recria todo um universo, um escritor recria todo um universo, toda uma realidade. Às vezes, se você olhar, por exemplo, para George Martin, para os escritores de ficção e de fantasia, às vezes você recria até a estrutura da realidade. Músico recria sensações e sentimentos através de ondas sonoras e texturas e harmonias. Ou seja, toda forma de arte é uma forma de recriar um aspecto da realidade, recriar certos existentes de forma simbólica, e isso requer uma seleção. Ou seja, se você vai pintar uma maçã, por exemplo, você não vai pintar todos os átomos da maçã. Você vai desenhar uma forma, desenhar uma cor, brincar com um jogo de luzes. Ou seja, você não representa a realidade perfeitamente, você não recria perfeitamente a realidade. Você escolhe aquilo que é importante. Ou seja, como é que eu represento uma maçã? A forma da maçã é importante, então eu vou copiar a forma da maçã. A cor da maçã é importante, então eu vou recriar a cor da maçã. E o enfeitecimento da arte é preocupante, de acordo com essa perspectiva da Rand, porque aquilo que está sendo recriado é o pouco importante. Sabe,
A Rand tem uma colocação famosa, que eu não vou lembrar palavra por palavra agora, mas ela fala que a pessoa que pinta a Mona Lisa, sabe, o Leonardo da Vinci pintando a Mona Lisa, ele não quis dizer que mulheres no mundo não possuem espinhas no rosto, lábio rachado de frio. Ele quis dizer que aquilo não é importante, que o importante é a forma feminina, sabe? E que pintar, fazer uma pintura de uma mulher ou de um homem e colocar uma espinha no meio da testa da pessoa, ou uma barba por fazer, ou qualquer dessas coisas acidentais que acontecem, é elevar aquilo a um patamar de importância indevido. E é a partir daí que ela começa a criar critérios de estética, que não são aqueles critérios arbitrários do pensamento tradicional, mas que também não são a anomia e até a antinomia, a oposição ativa a normas e padrões da arte moderna, que resultam em coisas como a arte feia, que a gente vai vendo, e até pior, não arte, na arte abstrata, na arte conceitual, a famosa arte que precisa ser explicada porque você não vai entender.